Se liga só no que aconteceu com este forno micro-ondas. Olha a situação. O cliente falou que só cheirou queimado e não funcionou mais. Mas olha como que tá o trafo aqui dele. E se liga só nisso aqui. Meu Deus do céu. Alguém já viu isso daqui antes? Essa é a minha primeira vez ao ver isso daqui. Olha isso aí. Fora o cabo também dele. Olha como é que tava. Bem destruído esse forno, hein?